Estamos de volta, a revista da cidade, todo vapor só começando e claro, já te informando. Eu sei que logo no começo da semana você quer saber como é que vai ser o astral dessa semana, como é que vai ser de repente uma semana de compras pra você, né? Final do ano aí, Natal chegando, muita gente tendo que correr atrás, ou de repente essa última semana de trabalho também, né? Ou então você já tá arrumando tudo pra viajar, vamos saber qual é o astral pra aproveitar melhor tudo isso? Bom dia, meu querido. Bom dia. Tudo bom? Ótimo. Bem-vindo. Muito obrigado. Olha, a gente está numa lua um pouco reflexiva. Ai, é aquela, né? Que dá um pouco de medo? É, não sei se medo, mas a gente está na lua minguante. É a famosa minguante. Que já é uma lua por si só, uma fase da lua, onde a gente deve evitar iniciar coisas novas. Mas especificamente a lua está passeando aí pelo signo de Libra. Tá. E isso reforça um cuidado ainda maior nas relações. A gente tem que prestar atenção com as traições. É uma lua social, porém nessa fase ela pode trazer uma necessidade de isolamento para cada um de nós. Então, se você tem uma reunião importante, um encontro importante, se você tem algo sempre que envolva o outro, que seja de muita importância na sua vida, seria melhor evitar. Agora, se não for possível isso, o importante é que você vá com cuidado. Ah. É uma lua que é marcada muito por traições, mesmo que elas não aconteçam, porque a traição não é só aquela traição de namorado, de marido. Amorosos, Às vezes a traição é de um amigo falar uma coisa, você entender mal, se sentir traído, uma atitude impensada de alguém chegar até você e você falar, poxa, ele me traiu, ela me traiu. Então é uma lua que tem esse traço muito forte de se sentir traído. Então, de criar discórdia. De criar discórdia, exatamente. Que é mal entendido, né? Agora, é uma lua muito legal, sabe pra quê? Pra quê? Pra pôr fim nos relacionamentos que estão desgastados e que não fazem mais sentido de ficarem na nossa vida. E isso no final do ano é bom, né? Das pessoas fazerem. Eu acho também que normalmente isso acontece, né? A gente vai fazendo aquela limpeza, o famoso balanço do que fica e o que não fica. Então a lua minguante passeando pelo signo de Libra pode trazer tudo isso pra gente, além de reforçar os processos positivos, né? De reforçar positivamente os processos de cura de uma forma geral, de expurgação. Tá. Tá e bom? Aí, pra gente se proteger, qual é o salmo que a gente salmo O salmo 54, que é o salmo que nos protege contra as perseguições. E diz assim, salva-me, ó Deus, pelo seu nome, e faça-me justiça pelo seu poder. Tá? Então é um salmo muito bonito, eu gosto muito, e que nos livra das perseguições, sejam elas espirituais ou até mesmo físicas, tá. E banem o medo, ou seja, tiram o medo. Se você tem um medo, qualquer medo, desde o medo de dirigir até um grande medo na vida, que pode, sei lá, de repente ser até um indício de pânico, Salmo 54 pode ajudar você. Legal. Tá bom? Agora a cor da semana é uma cor difícil da gente ver por aqui. Difícil de ver por aqui, difícil de usar, mas é a cor marrom, porque a gente vai falar do signo de Capricórnio, que essa, semana que vem, que eu estou perdido na data. Dia 22 entra Capricórnio. É 22, então mais uma semana. E então, como semana uma que semana. Vem a gente já está com o programa gravado, isso. Né? A gente sempre traz uma semana antes. A gente adiantou antes. Um pouquinho para poder E aí falar a cor do signo de Capricórnio é o marrom, né? São as cores terracotas, marrom, bege, tá. Né? Essa cor mais avermelhada. E a cor da semana é o marrom. Se a gente puder usar o marrom em alguma roupinha, alguma peça uma pulseira, de repente, use, não teve nenhum problema. Tá. Mas o bom é que o marrom combina com muita coisa também, né? Eu gosto de marrom. Você gosta? Eu gosto. É, eu não gosto muito. Não, tem muita gente que não gosta. Marrom e cinza. Cinza eu curto, marrom não muito. Eu já gosto dos dois. Bom, o que mais? O cristal. A pedra, aí, o cristal é a hematita. Ela promove a cura, mas também absorve as energias negativas. Então, quando ela é usada perto da gente, ela se forma como um escudo protetor contra toda a maldade que alguém enviar para você. Agora, a hematita energiza o corpo físico. Tá se sentindo desvitalizado, com problemas de saúde. Aí a hematita que tá passando no vídeo, ó, ela tá bruta. Mas ela lapidada é essa que pedra bonita, aqui. Né? Que, na verdade, quando a gente vai energizar a hematita, a gente não pode usar aquele procedimento com água e sal grosso. A gente energiza com incenso. Ah, com incenso? E por falar... Também não é no sol. Né? Pode ser no sol, mas não pode ter contato com a água. Tá. Senão ela oxida. Tá. Tá bom?
o incenso é um benjoim, que é um incenso muito legal, ou até mesmo o próprio benjoim, que a gente acha em casa de artigos religiosos, que traz a proteção, o sucesso, a felicidade, purifica o ambiente, atrai energias positivas e combate as negativas. Vamos lá para a fezinha, então, da semana? Vamos. Quem sabe... Números da sorte. Olha ali. Já vai tentando aí ganhar alguma coisa por aí. Olha, 5, 25, 38, 42, 51 e 56. São os números da semana para a gente apostar. Adorei o melhor dia da semana. Gostou, né? Uhum. Sábado, né? Ai, que delícia. A gente já vai estar de férias. Uhum. Então, no sábado é o melhor dia para a concretização de negócios. Se você está buscando a melhora aí da sua vida financeira, concretizar algum negócio importante, pode fazer no sábado que vai dar tudo certinho. Tá certo. Vamos falar agora do signo de Capricórnio, então, as características principais? Eu vou dar um resumo bem básico, porque lógico que a gente sempre fala, cada signo é um universo à parte e a gente poderia fazer um mês inteiro só sobre o signo e ainda faltaria tempo. Mas o signo de Capricórnio é um signo de terra. É um signo que começa no dia 22 de dezembro, vai até o dia 20 de janeiro. E os nascidos nesse período, são pessoas que, eu sempre digo, é como o tempo e como o vinho. Quanto mais passa o tempo, mais os capricornianos vão ficando melhores. É verdade. É um signo de pessoas ambiciosas, de pessoas que buscam o poder, de pessoas firmes, obcecados com seus objetivos. Quando um capricorniano quer alguma coisa, ninguém tira da cabeça dele. Ele vai até o fim. E geralmente... Firmes propósitos. Exatamente. E geralmente, quando estão no negativo, adotam a filosofia. O fim justifica os meios. Então, não importa como... Como vai chegar lá. Como vai chegar. O importante é chegar. Então, esse é um ponto de cuidado. De cuidado. Porque aqui a gente não está falando só de caráter. Às vezes, a gente está falando daquele capricorniano que se dedica para a família, que se dedica para um monte de coisa, que passa por cima dos próprios valores, que se sacrifica para chegar num objetivo. E às vezes isso não é legal. Entendi. Tá? Mas são pessoas de iniciativa, de disposição, são pessoas que aceitam as responsabilidades, já que sabem que só através dela é que vão conseguir o sucesso. Tá. São pessoas metódicas, tradicionais, que gostam do toque, porque todo signo de terra precisa do toque, precisa dessa coisa sensorial. E é um signo que, pelo menos no zodíaco, marca o sucesso profissional. Os capricornianos precisam buscar e precisam sentir esse sucesso profissional. É verdade que os capricornianos gostam de esconder um pouco as próprias fraquezas? Sim, porque eles querem se mostrar muitas vezes duros e às vezes se tornam até inflexíveis nas suas ideias. Mas isso é uma característica, Rê, também dos signos de terra. Virgem é assim também, touro também é assim, tá? São eficientes, pacientes como um boi. Os capricornianos falam isso, né? Muitas vezes tem a paciência de um boi. Por quê? Porque eles vão aguentando, eles perseveram, eles persistem para chegar até onde eles querem. Legal. Tá? Então é um signo muito bacana. Agora, no negativo, podem ser pessoas avarentas, pessoas que têm medo do futuro e por isso querem guardar muito dinheiro. Mas geralmente a vida dos capricornianos são uma vida muito focada para o trabalho e para a realização das coisas que eles desejam. Certo. Tá bom? É são os grandes realizadores do zodíaco. Bom, então parabéns antecipado a todos os capricornianos aí. Sim. Afinal de contas, no dia 22 a gente entra na semana deles, né? E a partir daí fica até 20 de janeiro, é isso? Isso, vai até o dia 20 de janeiro. Legal. Gente, seguinte, daqui a pouco eu volto com o André, porque você sabe que tem muita coisa pra gente conversar ainda sobre a semana. Todas as previsões dos signos, carta da semana e a carta dos aniversariantes. Que, aliás, tem muitos aniversariantes. Quero agradecer, mandar um beijo. Você também precisa mandar um beijo para todo mundo que esse final de semana foi na Mystic Fair. Muita foi gente, legal. Foi muito legal. Que bacana. E todo mundo mandando beijo para você, beijo chamando, te querendo muito bem, desejando o bem para você. Ah, eu queria tanto. Infelizmente, calhou de ser o aniversário do Theo bem no fim de semana na Mystic Fair. Por isso que eu fui para minha terra, a gente fez em Limeira uma festinha e tudo mais. Não deu para ir, mas eu adoraria ter ido com você lá. Deve mas ter sido o povo muito legal. Te ama, mandou um beijo.
Eu recebi muito carinho também, ó. Que bom. Beijo pra todo mundo que foi lá. Beijos a todos também. Obrigada pelo carinho. É, deixa eu fazer um agradecimento especial à Casa de Vela Santa Rita, que empresta sempre os elementos pra gente ilustrar aqui o nosso bate-papo. E daqui a pouco a gente se fala, então. Isso. Tá bom, querido? Boas previsões. Bom dia. Essa semana, a carta dos aniversariantes, tem que prestar muita atenção. Ah, é verdade. Então, sim. E o Maurício. E o Maurício, é verdade. Beijo, meu querido. Beijo. Até daqui a pouquinho. Vamos para as previsões, daqui a pouquinho eu volto com o Leão Lobo, porque tem vários babados para ele comentar para a gente ainda, contar todas as histórias. Mas antes, quem conta é o André Mantovani, né? Sim. Vai ser nossa semana. Os babados dos signos. Os babados de cada signo. E olha, tem vários pedidos de carta boa essa semana. Sim. Também. Capricha na minha. Ah, aliás, a Kátia vence, né, no pedido. Toda semana ela é uma tá se dando ordem. Bem, né? Ela pede e dá certo. Então ela tá gostando dessa sequência. Com qual que a gente vai fazer? Vamos fazer com o tarot tradicional. Tá. Começando com os arianos. Começando com os arianos. Aí. Olha, a carta da papisa. Esta é uma carta que pede para os arianos uma necessidade de ouvir mais a intuição. De ouvir mais o coração, de ouvir mais as coisas que se passam dentro da sua alma. Você seguindo o seu coração, ariano, você vai ser mais feliz. Não é hora de falar, é hora de... ter um pouco mais de cuidado com a sua necessidade, da sua sinceridade. Talvez seja importante você guardar segredo, gestar um pouco mais as suas ideias, aquilo que você pensa e o que você sente. Assim você vai chegar muito mais longe. Legal, é um bom conselho. É, taurinos, aqui. A carta do louco. Para os taurinos, eu acho que é uma semana importante, até para seguir o conselho da lua minguante que a gente falou no início do programa, que é uma lua que fala de perigos com as traições. E esta é uma carta que fala principalmente da instabilidade. O louco é a carta que fala, tá bom, você pode se arriscar, você pode querer fazer as coisas do seu jeito ou as coisas daquilo, da forma que você imagina, mas você também pode cometer inconsequências. Então, taurino, cuidado para não tomar decisões radicais, decisões que sejam extremamente importantes. E o que favorece para vocês são as viagens, inclusive para outros estados, outros países. Oh, ou outros países. Maravilha. Geminianos. A carta da Roda da Fortuna. Para os geminianos, uma carta excelente, já que fala de mudança, fala de prosperidade, fala de progresso, de alegria, de êxito. Deixa eu trazer mais para cá a carta, ó, para todo mundo ver. Essa é uma carta que fala de alegria material, de mudanças, de pequenas alegrias e grandes alegrias na vida. Aposte nas mudanças, geminiano, porque esta semana você vai ser surpreendido por elas. E as que você não planejar vão acontecer de forma inesperada. Mas a Roda da Fortuna é uma carta que fala de alegria, de êxito, de prosperidade e de movimento em todos os aspectos da sua vida. Ah, que legal. Essa carta é sempre maravilhosa, né? É, o único cuidado que a gente tem que ter com a Roda da Fortuna é a instabilidade de humor, que para o geminiano isso é uma coisa comum. Já está acostumado, já a, lidar tá acostumado a lidar com isso. Tá bom. Né? Cancerianos. Essa aqui, ó. Signo de Câncer, essa semana vem com a carta da força, mostrando o reconhecimento dos seus esforços, mostrando o reconhecimento de tudo aquilo que ele veio plantando ao longo dos tempos aí. E, na verdade, a carta da força interior, a carta da necessidade de você dominar os problemas, não de uma forma agressiva com você ou com os outros, mas com cuidado, com cautela. Legal. Ser perseverante. Muito bacana. É, leoninos agora, carta para o signo de Leão. Carta da Torre. Esta é uma carta de cuidado, a gente sabe. Até porque a Torre fala que muitas vezes o que a gente constrói vem sendo construído como um castelinho de areia, sem bases muito sólidas. E uma semana também onde o emocional pode estar um pouco desgastado. Não fique voltando ao passado e nem fique pensando nas coisas que aconteceram para não prejudicar o seu aqui agora e nem o seu futuro. Tá bom? Bom. Não é bom para os leoninos esta semana,
gastarem dinheiro em excesso ou tentarem iniciar qualquer tipo de relacionamento. Uhum, tá bom? Ótimo conselho. Vamos lá então para Virgem. Ai, meu pai. Vamos lá, André. Que a sua foi boa. Essa aqui é. Eu já escapei. A Lua. Ai. É, a gente passou recentemente por esta fase aí, os virginianos, com a carta da Lua, que é justamente a necessidade de cuidar dos inimigos ocultos. Prestem atenção, todos nós virginianos teremos que olhar bastante para quem realmente são os nossos amigos, quem não são, não criar expectativas e ilusões diante de situações e pessoas que aparentam ser uma coisa e na verdade são pessoas completamente diferentes. Agora, a Lua também pede bastante cuidado, ela pede a necessidade de ouvir a intuição, de planejar a viagem, de repente mudar de casa ou mudar a decoração da casa, tudo isso é muito bom. É. Não adiantou pedir que dessa vez não deu pra caprichar. Cuidado com as nebulosidades emocionais. Acho que esse é o grande cuidado da carta da Lua. Tá bom. Agora é vez de Libra, né? Isso. Carta da Estrela. Esta é a carta linda do tarô. A estrela que fala do sucesso, da realização, do se sentir feliz, sentir-se satisfeito com as coisas que a vida vai lhe trazer. Então, Libriano, uma semana onde a sua imagem está boa para se apresentar ao mundo, para, de repente, conquistar o que você quiser. E a estrela também é uma carta que fala de otimismo, perseverança e fé. Legal, boa. Boa, né? É. Uma das melhores cartas, excelente. O Matheus está rindo sozinho aqui. Escorpião, aqui. Escorpião também tem que tomar cuidado, olha o enforcado. Oh, gente. O enforcado é a carta do karma, é a carta das dificuldades que muitas vezes são necessárias para o nosso crescimento. Mas ao mesmo tempo, é uma carta que diz assim, Sagitariano, se sacrifique apenas por aquilo que vale a pena. Se sacrifique apenas por aquilo que realmente vale trazer um retorno, um resultado positivo. Não de negócio, não de dinheiro só, mas internamente. Muitas vezes a gente sofre, se sacrifica por coisas que só nos desgastam, tiram a nossa energia e não nos dão a recompensa mais valiosa que é o aprendizado. Certo. Vamos falar de Sagitário agora? Vamos. Aqui. O Imperador. Uma carta bem legal. Por quê? Esta carta fala de concretização material, melhora financeira, realização, êxito e principalmente os homens de Sagitário ou as mulheres que têm aí algum poder masculino importante de realização estarão com a sua energia pessoal muito mais aflorada, trazendo a facilidade na realização dos negócios. Uma semana de organizar o cotidiano e de cuidar daquelas coisinhas chatas que muitas vezes a gente vai deixando de canto. Certo. Depois de Sagitário é a vez de Capricórnio. O signo que a gente já falou hoje no começo do astral, né? Olha, a carta do julgamento, que é uma carta que fala da necessidade de cuidar das questões kármicas da família e também fala da necessidade de você não ficar se cobrando tanto, capricorniano. Nem de você, nem dos outros. Quanto mais você cobrar, menos você vai alcançar o que você quer. Então, não fique cobrando as pessoas e nem a si mesmo, nem julgando nada, nem ninguém. Isso não é legal, não vai te trazer energia positiva e não vai te fazer feliz, tá bom? Tá bom. Aquário, vamos lá. Ah, é, que é o signo também da Kátia Fonseca. Que pediu pra eu caprichar, vamos ver. A temperança. Esta é uma semana importante para o perdão, para perdoar a si mesmo e as pessoas à sua volta que, de repente, tenham lhe trazido algum tipo de chateação. Agora, a temperança é fazer as pazes com aquilo que te incomoda. Então, de repente, sei lá, não estou contente com algo no meu trabalho. Faça as pazes com isso que você vai ver que você se livra. É mais ou menos isso. Tá. Uma semana de equilíbrio, de amizade, uma semana mais morna, sem grandes acontecimentos, mas a temperança favorece viagens. Então, os aquarianos que forem viajar ou que estão planejando viajar, terão uma energia extra aí de sucesso, felicidade e tranquilidade. Legal. Piscianos?
Vamos lá. Leão, Lobo e Companhia, vamos ver. O Eremita, uma semana mais solitária, uma semana mais reclusa. Isso para o pisciano muitas vezes é comum, porque ele tem um mundo próprio, ele tem às vezes um mundo ideal ou um mundo que ele deseja. Mas esta semana o pisciano deve, acima de tudo, fazer as coisas sozinho, ficar um pouco mais recolhido do mundo, não se expor tanto ou não expor aquilo que sente. Diante dos problemas, tenha calma, paciência e muita prudência para não cometer atos ou fazer coisas que venham trazer arrependimento depois. Semana boa para estudo, problemas de saúde tem cura e autoconhecimento. Ah, legal. Que bom, né? Bom, a gente precisa muitas vezes desses olhar para dentro, né? É, introspectivos. Vamos lá, uma perguntinha antes dos aniversariantes. Tem uma perguntinha? Tem várias, na verdade, dá vontade de atender a todos. Mas eu peguei aqui a da Vivi Fernanda, beijo pra você, muito fofo o e-mail dela. Bom dia, lindo, tudo bem, Rei André? Vocês são pessoas iluminadas. Toda segunda estou ligada nas previsões. Obrigada pelo beijão carinho. Beijão pra ela. Ela tá passando por um momento difícil. Desde outubro de 2012, vários aspectos da vida dela estão dando errado. Ela foi dispensada do emprego, o namorado largou dela logo em seguida. Ela tá sufocada com tanto tempo de turbulência. Ela quer saber quando isso vai melhorar, em que hora que a vida dela vai dar uma vai mudada. Vai andar de verdade, pra, né? Pro bem aí. Beijo pra você também, Vivi. Uma carta. Aqui. Olha, o imperador. Eu acho assim, às vezes é necessário desorganizar para organizar. É como fazer uma faxina em casa. Você que é mãe, tem família, você sabe como é que é. Tem que jogar algumas coisas que não servem fora. Às vezes uma faxina você deixa a casa de cabeça para baixo. Mas depois fica muito mais bonita do que era. A convivência fica muito melhor. Exato. Dentro, né? Então, eu tô falando da casa externa, mas também tô falando da casa interna. Às vezes é necessário uma bagunça aqui dentro para as coisas se reorganizarem e irem pro lugar certo. Só que nem sempre essa faxina leva tão pouco tempo quanto a gente gostaria. No caso dela, já tem 2 anos, né? E que já está terminando. É isso que é o mais legal. Então, até o mês de abril, a primeira coisa que vai acontecer é um bom trabalho para ela, que vai estruturar e trazer a necessidade ou a tranquilidade de uma vida financeira, profissional, com segurança e estabilidade. Tá. E parar de ficar remoendo picuinha e coisas do passado. Isso não importa. Que ela mandou pra trás, joga fora. Joga fora. Tá. E o que for bom do passado, que foi o aprendizado, que fique, porque ela se fortaleceu, criou, como a gente brinca, né? Casca grossa para enfrentar a vida. Mas a carta do imperador diz que seu caminho, seu destino se reorganizará. E até abrir um bom emprego venha para você. Não se acomode. Boa sorte, minha linda. Parabéns, viu? Seguinte. Dica. Aniversariantes da semana. É. São importantes demais. Né? Percebeu quanta gente fazendo aqui? Não, a gente conhece? Não, o Theo foi da semana passada. O Theo não, né? Foi dessa semana. Foi domingo, né? Aniversário dele 14 ontem. Isso, então o Theo. O Theo, meu marido Maurício, no dia 18. Isso. Hoje tem Ione Borges. Exato. Tem Lu Barbosa. Eu quero aproveitar e mandar um beijo pra Ione. Eu sou super grato a você, Ione, também, porque você sempre me acolheu muito em seus programas e poucas pessoas sabem que ela foi a primeira pessoa que deu crédito na mesma época do Leão, na minha história, no meu trabalho. Ah, que legal. Beijo, parabéns, felicidade, longevidade, tudo de bom. Ela é maravilhosa demais, parabéns. Lu Barbosa também faz aniversário hoje. Queridíssima. Essa semana também tem Marina Rodrigues. Sim, queridíssima também. Não é? É? Bastante gente aí que a gente conhece fazendo aniversário essa semana. Então vamos ver lá. Como é que vai ser essa carta dos aniversariantes aí. Vamos tirar com a carta do Touro Cigano? Pode ser. Você que você gosta. Então vamos lá. É o nosso presente, né? De aniversário. Essa aqui, ó. Olha, a carta dos livros. Eu acredito que seja um ano importante para você, que é sagitariano ainda, né? Tenha a clareza de que nem tudo que você quer conquistar será tão simples ou tão fácil. A carta dos livros pede necessidade também de você se aprofundar ou se especializar ou tomar mais conhecimento daquilo que você domina. Então, para os aniversariantes que queiram voltar a estudar, fazer um curso, isso é muito legal. Agora, também é importante trabalhar a sua fé, trabalhar a sua sabedoria pessoal, e vai ser um ano em que isso estará aflorado. Um ano de muitos bons pensamentos,
de boas ideias, de boas estratégias, mas um ano de cuidado no sentido de não querer ser muito autoritário. Às vezes a sabedoria vem também com o recuo, porque no recuo a gente não perde, a gente ganha força para dar um salto bem maior. Ah, que legal! Feliz ano novo para todos! Feliz ano novo para todo mundo! E aí, vamos lá para a carta da semana? Ah, tem uma pergunta, como diria o Leão, bafônica. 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 Então você que mandou essa pergunta para a gente também, pode fazer a pergunta para essa carta da semana. Você que não mandou o e-mail, mas tem uma pergunta importante também para fazer, vamos canalizar a energia para essa carta agora. Vamos lá? Muito bom. Hoje sua mão está abençoadíssima. Eita, maravilha. Carta da Estrela, dizendo sim aos nossos desejos, aos nossos pedidos, dizendo sim para as nossas expectativas, trazendo proteção, auxílio, pedindo para que a gente se conecte com o plano espiritual para resolver todos os problemas que estejam sendo difíceis para nós. A Carta da Estrela também é uma carta que fala para a gente ser otimista, alegre, perseverante, pois os tempos difíceis já estão indo embora. Ai, que bom! Muito bom, né? Ai, que delícia! Muito, muito legal! Então quer dizer que a gente só se vê ao vivo agora ano que vem? É, aqui no programa, aqui, né? Aqui no programa! Marcar várias coisas. É o seguinte, ó. A partir da semana que vem tem André Mantovani também no Revista da Cidade, mas tudo gravadinho, isso. Programas lindos, inclusive no especial de Réveillon, não dá pra perder, todas as previsões para o ano seguinte, estão feitas lá. E são lindas, né? São lindas. É o que a gente coisas falou. Maravilhosas aí esperam todos nós em 2015. É, dando uma adiantadinha, né? Exato. Fechando 2014, que foi um ano difícil para muita gente, mas 2015 tem algumas dificuldades, mas vai ser um ano muito melhor, né? De superação. É verdade, isso aí. Vou deixar o contato do André com o telefone novo, lembrando a você, 2626-3537, 2626-3537, andremantovani.com.br é o site, você vai escrever o Mantovani com dois N's e no final. Eu estou parando de atender esta semana, tá. Retomo na semana do dia 12 de janeiro. 12 de janeiro, até tá. Lá, as consultas serão só por telefone. Tá. Ai, quase, telefone é o e-mail também? Só telefone? Só por telefone. Tá bom. Tá? Obrigada, meu querido. Um beijo. Uma ótima semana. Ótima semana e nos falamos. Tá bom, com certeza. Um beijo, meu Beijão. Amor. Até. Até. Uma semana linda e iluminada pra você e pra você que tá em casa também, né? Por mais que a sua carta não tenha sido exatamente aquela, né? Melhor carta do tarô, mas com toda certeza é aquele cuidado que a gente precisa ter pra que as coisas aconteçam da melhor forma possível, né, gente? É um alerta que o André dá aqui pra gente.